Este episódio é um oferecimento Tuan Máquina de Sustos, te fazendo ter mais medo que o próprio jogo desde 1995. Ai! O que foi isso? Foi! O que foi isso? Ai, você é louco! Você se assustou comigo? É! Você é ridícula! Ô! Oh! Uma lhama! Que lhama? É um bode do demônio, olha! Mais um! Meu Jesus Cristo! Jesus Cristo! Ah! Que isso? Que isso? Ai, ai, ai! Ah! Ah! Já prepara! Que isso, garota? Qual que é o seu problema? Eu jurava que ia sair. Qual que é o seu problema? Eu jurava que ia sair alguma coisa. Por que eu jogo esse jogo com você, velho?